Sabedoria Diária. Tradução do texto de Dom Laurence Freeman. Quando paramos de crescer? Não paramos. Como sabemos, os últimos momentos da vida podem nos ensinar e podem nos transformar mais poderosamente do que períodos mais longos de nossa vida pregressa. E essa transformação está nos tornando à sua semelhança. Assim, todas as pessoas são feitas à imagem de Deus. Mas ser à sua semelhança só acontece por meio de um grande amor. Por meio de um grande amor, trouxeram sua própria liberdade à sujeição a Deus. Não gostamos de perder nossa liberdade, mas devemos entender o que isso significa. Nossa própria liberdade, nesse caso, seria nosso ego. E isso significa nos vermos como indivíduos isolados que são definidos pelas escolhas que fazem. E nos apegamos tenazmente à nossa liberdade de escolha, o que também, é claro, torna muito difícil para nós nos comprometermos com qualquer coisa de todo o coração, porque sentimos que devemos sempre manter uma opção em aberto. Então, o que significa realmente entregar nossa liberdade? Tememos isso porque tememos estar nos denegrindo ou nos reduzindo de alguma forma. Mas o que ele está dizendo aqui é que o ego tem que se curvar diante do verdadeiro eu. O ser humano tem que reconhecer o poder superior. Pois somente quando não mais pertencemos a nós mesmos, nos tornamos como ele. Somente quando não mais pertencemos a nós mesmos da maneira como o ego naturalmente tenta se proteger e se firmar, e não pertencer a nada nem a ninguém que tire essa liberdade, somente quando superamos essa tendência de pertencer apenas a nós mesmos, nos tornamos realmente como aquele que pelo amor nos reconciliou com ele. Então, novamente, temos que tirar a atenção de nós mesmos. Descobrir o que significa um verdadeiro amor por si mesmo. O trabalho de cura desse trabalho transformador de tirar a atenção de nós mesmos, onde nos desprendemos de nós, então nos tornamos realmente como o único que nos amou. Comunidade Mundial para a Meditação Cristã do Brasil.